tenho plena certeza que eu só sinto prazer de cantar quando tem alguém, alguém ali me assistindo. Então é para as pessoas e não para mim. Se você quiser. Quando se tem um fã, quando se vê que você fez a diferença para a pessoa, me enche de alegria, né? Eu sosseguei.